Na Amazônia, existe uma aranha chamada ciclosa, que possui uma habilidade única. Ela constrói réplicas de si mesma em suas teias. Esses bonecos são feitos com folhas, insetos e outros detritos. O motivo? Enganar predadores. Quando algo se aproxima, o falso corpo na teia atrai a atenção, enquanto a verdadeira aranha permanece escondida. Essa estratégia é um dos exemplos mais engenhosos de camuflagem do reino animal. Quem diria que uma aranha poderia ser tão criativa? Curta e compartilhe para espalhar essa curiosidade incrível.